Imagens publicadas na internet mostram o momento em que helicópteros da Polícia Militar e de outras equipes de resgate chegam ao campo de futebol do Clube Padre Miguel, em Realengo. As aeronaves se mobilizaram para agilizar o atendimento às pessoas atingidas pelo atirador que invadiu a Escola Municipal Tasso da Silveira, na zona oeste do Rio. Dezenas de pessoas ficaram feridas. Também houve mortes. O atirador foi identificado pela polícia como Wellington Menezes de Oliveira, de 23 anos, e ex-aluno da escola.